Bom, gente, vamos fazer um omelete de queijo, tá? Vamos usar 3 ovos. E vamos bater tudo. Os 3 ovos. Vamos colocar queijo de mussarela a gosto. Coloca a quantidade de queijo que vocês quiserem, tá? Se quiser mais queijo, fica bem, bem recheado. E orégano a gosto também. E uma pitada de sal. Pronto. Agora é só misturar de novo. E colocar na frigideira. Coloca no fogo baixo, tá? Pra não queimar. Vou virar agora. Embaixo tem que estar bem firme, tá, gente? Pra poder virar. Aí, como ficou já. Certinho. Bom, gente, tô terminando mais uma receitinha pra vocês, tá? Não deixa de se inscrever no meu canal e curte lá, tá? Até o próximo vídeo. Beijo!